programa Vanessa Pinheiro vai estar conversando com a nutricionista Patrícia Raquel sobre alimentação na gestante. Patrícia, a gestante, ela realmente tem que ter uma alimentação diferenciada, mais equilibrada? É, sempre a gente ouve as pessoas falarem que a gestante tem que comer por dois. Na verdade, a gestante tem que comer em qualidade por dois e não em quantidade. Se a gestante tem possibilidade de ter uma alimentação equilibrada, então até mesmo antes de se tornar uma gestante, procurar um nutricionista, um profissional adequado para estar orientando os alimentos que vão estar ajudando nesse processo até mesmo de fecundação, é extremamente importante, porque o equilíbrio dos nutrientes, ele vai ajudar então a ter uma gestação completamente saudável. E quais os tipos de alimentos que elas deveriam consumir com mais frequência? Bom, como todas as pessoas, especialmente na gestação, alguns alimentos são de fundamental importância. No período de gestação, o primeiro trimestre, extremamente importante o consumo de ácido fólico. Embora todos os outros nutrientes sejam em sintonia, todos têm que estar em equilíbrio. O ácido fólico, geralmente o ginecologista já prescreve uma suplementação de ácido fólico. E aí as gestantes tomam uma média de 5 mg de ácido fólico. Eu posso estar consumindo isso nos alimentos? Sim, posso. Especialmente os folhosos verdes escuros, como o brócolis, por exemplo, que é um alimento riquíssimo em ácido fólico. Então, o brócolis, que tem o ácido fólico, também os vegetais folhosos verdes escuros, couve, né, repolho, as frutas cítricas, a laranja, a acerola, que também tem ácido fólico, devem estar presentes na alimentação da gestante, assim como outros também nutrientes. O que a gente tem que tomar muito cuidado é que, às vezes, o ginecologista faz suplementação de ômega 9, que é o ácido fólico, e a gestante tem um desequilíbrio de outros nutrientes. Então, é uma gestante que vem de muitos anos de tomar anticoncepcional. E o anticoncepcional, ele acumula cromo no nosso organismo. E aí, essa gestante, essa mulher parou de tomar anticoncepcional, não cuidou da alimentação e já começou a tomar o ácido fólico. Somente ácido fólico, não mudou nada a alimentação dela. Então, ela pode ter uma deficiência, por exemplo, de vitamina B6, porque quando a gente aumenta muito o B9, que é o ácido fólico, eu diminuo o B6 no meu organismo, eu diminuo o zinco. E aí pode ser aquele caso da gestante que vomita 9 meses, que vomita 8 meses, que vomita 4 meses seguidos, né? Porque essa alteração de enjoo, de náusea, de vômito é comum na gestação? Sim, é comum, é uma mudança hormonal, mas tudo vai, por exemplo, do horário. Então, aquela gestante que fala pra mim assim, olha, Patrícia, eu acordo e não consigo escovar os dentes, porque eu já tenho enjoo, já tenho náusea, essa é uma alteração hormonal, não é deficiência de vitaminas e minerais. Agora, aquela gestante que geralmente passa mal do final da tarde para a noite, é uma gestante que tem deficiência de vitamina B6 pelo excesso do ácido fólico, é uma gestante que está intoxicada com outros, né, outras toxinas no organismo, que não tem uma alimentação equilibrada, e aí acaba passando mal um tempo superior àquilo que é o esperado de se passar mal numa gestação. Já que nós estamos falando de enjoo de manhã, que é, geralmente ocorre de manhã mesmo, tem alguns alimentos específicos que podem ajudar a evitar esse enjoo? Com certeza. Eu sempre oriento assim, acordou, deixa sempre na cabeceira da cama biscoitinho de água e sal, uma torrada, alguma coisa bem crocante, um biscoito de polvilho, por exemplo. Aí antes de escovar os dentes, come um pedacinho de bolacha ou come uma torrada e aí sim vai fazer sua higiene bucal. Porque tem muita gestante que fala que quando vai fazer higiene bucal acaba vomitando. Então o que a gente faz? Né? A minha orientação é para sempre consumir uma torrada, um biscoito de polvilho, uma bolachinha de sal antes mesmo de fazer higiene e depois espera um minutinho, vai lá, faz a sua higiene. Continuou com muito enjoo? Água gelada. Eu até coloquei bastante pedra de gelo, né, para mostrar que quanto mais gelado vai fazer vasoconstrição. Então essa vasoconstrição no meu estômago, ele vai diminuir essa sensação de enjoo. Eu posso fazer, por exemplo, gelo com água de coco. Então eu coloco água de coco nos cubinhos de gelo e tô com muito enjoo. Eu chupo esses cubinhos de gelo de água de coco porque vai estar me nutrindo e ao mesmo tempo evitando que essa náusea, esse enjoo, ele se
acentue, tá? O suco também pode ser um suco bem gelado. Então, assim, lembra que sempre tudo que for bem gelado vai melhorar. Os alimentos em temperatura ambiente. Tem muita gestante que não consegue preparar almoço. Ah, tô fazendo almoço, fui vomitar. Eu sinto o cheiro da comida, sinto o cheiro do alimento. Eu cheguei em casa, minha funcionária estava fazendo comida, senti o cheiro, corri pro banheiro vomitar. Então, tenta comer o alimento numa temperatura mais ambiente, sem sentir o cheirinho mesmo da comida. Porque isso pode estar acentuando, então, esse enjoo, esse vômito. Leite é uma coisa que eu peço para as minhas gestantes diminuírem muito quando tem enjoo e náusea e vômito no período da manhã, especialmente. Então, o que que acontece? Leite, iogurte, os queijos, eles vão ter a digestão no estômago. Então, o que que você tem que fazer? Você tem que tentar diminuir que esse estômago libere ácido clorídrico, que ele tenha uma ação enzimática. O que que eu faço? Para esse estômago ficar o máximo de repouso possível, evitar proteína, especialmente de manhã. Então seria leite, queijo, iogurte, requeijão, pelo menos no primeiro trimestre, né? No primeiro trimestre, a gente tem que sempre lembrar o quê? Que a gestante ela tem que consumir aquilo que ela consegue. Claro, pessoal, que não é para ficar comendo lanche, pizza e falar, é só isso que eu consigo comer, então é uma coxinha frita e pastel que eu vou comer. Não é isso, porque tem pessoa que assim, exagera, né? Mas eu tenho paciente, por exemplo, e foi o meu caso. Na gestação do meu segundo filho, eu tive muito enjoo, muita náusea e eu conseguia comer só macarrão. E eu nunca gostei de macarrão. E eu sempre falo para as minhas gestantes, né? Macarrão, ele tem uma digestibilidade muito boa, engorda, se come em grande quantidade, mas no primeiro trimestre, que a gestante está passando muito mal, faz uso de medicação, consome a torradinha, sempre coisas mais secas, sucos gelados, água gelada, cubinho de gelo para chupar, mesmo assim não melhora a comida na temperatura ambiente, faz uma massa ao sugo, né? Temperatura ambiente também, que tenha digestibilidade boa, e aí consome, olhou pro prato e falou, não, isso eu não vou comer, não coma, porque se comer vai vomitar, né? Então é uma dica, assim, de estar sempre variando, claro, mas nesse primeiro trimestre, atenção especial para os alimentos ricos em ácido fólico e cuidado do enjoo e da náusea. E os integrais continuam? Os integrais sempre, tá? Então, principalmente, por quê? Porque gestante pode ter diabetes gestacional, gestante pode ter pré-eclâmpsia, se engordar demais vai fazer mal, vai ter doença, tá? Então, o ganho de peso para uma gestante, ele varia de 8 a 12 quilos se a gestante já engravidou num peso normal. Então, as pessoas, qualquer dia vamos fazer um programa para ensinar o pessoal a calcular índice de massa corpórea, né? Vamos fazer. E aí, então, eu tô no meu peso adequado para minha altura? Estou. Fui na nutricionista, o que ela me falou? Tem que engordar de 8 a 12 quilos, por quê? Porque estou no meu peso normal. E se eu já sou obesa? 7 quilos em média, de 6 a 7 quilos. Então, sempre você tem que se basear com o peso que você engravidou, o peso de gestante. Tá? Então, fui no ginecologista, meu peso é esse hoje. Eu estou um sobrepeso, eu tenho que cuidar, por quê? Porque eu posso desenvolver doenças. E aí sim, caprichar nos integrais. Então, a torradinha mesmo da manhã, mesmo com enjoo, ela pode ser uma torrada integral. Por quê? Porque outra coisa que acaba alterando muito é o funcionamento do intestino. Funcionamento do intestino é uma coisa que as gestantes todas reclamam muito, especialmente no primeiro trimestre. E aí, como é que vai fazer, né? Assim, já tem toda uma mudança hormonal, não consegue tomar algumas suplementações de lactobacilos, por exemplo, que seria bem interessante, que vai colonizar o intestino para esse intestino melhorar. Então, caprichar na fibra. Fibra, muita água, fruta, legumes variados, para esse intestino funcionar bem, para que ela ganhe peso corretamente. Se alimentar de 3 em 3 horas. Tem pessoas que precisam se alimentar a cada 2 horas. Tem pessoas que se alimentam a cada 3, a cada 4 horas. Nunca mais do que 4 horas, por quê? Senão meu metabolismo acha, ele entende que eu estou em jejum e ele trabalha mais lento. E aí a pessoa engorda muito. Ah, eu só faço café da manhã, almoço e janta. Ah, mas eu só engordo, ou eu não consigo perder peso, ou é uma gestante que reclama que engorda lá 3, 4 quilos em um mês, sendo que o ideal é uma média de 350 a 400 gramas por semana. Então, sempre assim, nós fazemos cálculo em relação às semanas, porque uma gestação, ela tem em média de 38 a 40 semanas.
Então você faz um cálculo de um ganho de peso semanal. E esse ganho de peso semanal, em média, de 300 a 400 gramas. 350 seria a média. Tô ganhando muito mais do que isso? O que, que eu tô fazendo de errado? Tô comendo muita guloseima? Gestante pode comer guloseima? Pode comer guloseima, assim como todas as pessoas. Esporadicamente, final de semana, deixar pra comer numa festinha. Porque o que você me perguntou no início... Tem que tomar mais cuidado, né? Aquela coisa, tem que comer por dois. Então, sempre lembrar que a qualidade tem que ser por dois. Mas a quantidade é por você mesma. A gestante que está acima do peso, está com sobrepeso, ela pode fazer dieta nessa época gestacional dela? Na verdade, não que ela vá emagrecer. O que nós podemos fazer, o que eu faço muito com as gestantes, é controlar o peso. Então é muito interessante, no início vem aquela gestante bem obesa, e no final essa gestante está com aquele barrigão, os braços mais finos, o rosto afinado. Por quê? Porque nós fazemos uma nutrição simplificada para o feto. Então é o bebê que precisa crescer, se desenvolver, ela não. Então, o organismo dela, para ela, usa as reservas dela. E para o bebê, nós vamos estar fazendo a nutrição correta. Ela vai engordar uma média de 5, 6 quilos, que seria ideal para uma obesa. Que isso fique bem claro, pessoal. Porque uma gestante com peso adequado, ela tem que engordar no mínimo 8 quilos para ela ter reserva. A gente esquece que nós temos o peso do bebê, líquido amniótico, placenta, edema de mama. Então a sua mama vai crescer. Ela vai crescer muito, por quê? Porque vai produzir leite. E eu preciso dessa reserva, porque o que, que acontece? Eu tenho, por exemplo, pacientes que chegam no consultório depois que ganharam um bebê e que estão praticamente desnutridas. Por quê? Porque engordaram muito pouco, já tinham pouco peso. E o bebê, a demanda energética para a produção do leite materno, ela é muito grande, é em torno de 900 calorias, mais ou menos. E aí aquela mulher que come muito pouco, produz muito leite, o bebê mama de duas em duas ou de três em três horas e ela fica desfalecida. Então eu tenho que ter um acompanhamento, sim, tá me alimentando bem para eu ter essas reservas, conseguir ter uma produção boa de leite, conseguir amamentar o meu bebê e ter energia para cuidar dele, senão vou ficar prostrada. Como fica, né? Porque a gente precisa de realmente muita energia, de manhã à tarde, à noite, de madrugada e assim por diante, né? Nós vamos para o intervalo, já já nós estaremos de volta. Estamos de volta do intervalo e vamos continuar nosso papo com a Patrícia Raquel sobre gestação. Patrícia, o ômega 3 também é importante na prescrição da alimentação de uma grávida, tanto quanto o ácido fólico? Eu sempre oriento, na verdade, eu sempre falo que eu queria ter aprendido toda a importância do ômega 3 antes de eu ter ficado gestante. Porque o ômega 3 é de extrema importância. Os estudos mostram que ele ajuda na formação do cérebro do bebê. Então nós temos crianças com menos hiperatividade quando a gestante consome ômega 3, crianças com menos transtorno bipolar, gestante com menor risco de diabetes gestacional e pré-eclâmpsia, hipertensão arterial, pela suplementação do ômega 3. Então, o que é esse ômega 3? O ômega 3 é a gordura do peixe. Eu posso estar consumindo tanto num atum, numa posta de salmão. Se é uma pessoa que tem hábito de consumir peixe 3 vezes por semana, por exemplo, eu fiz um patezinho de atum para comer com pão à noite, ou eu salpiquei um atum na salada, eu comi uma posta de salmão no horário do meu almoço, eu uso bastante linhaça no iogurte, eu posso fazer isso? Sim, eu devo fazer isso. Mas aquela gestante que não gosta muito de peixe ou que tem um consumo de uma vez na semana só, a suplementação de ômega 3 é extremamente importante. Eu sempre costumo orientar a partir do 13ª semana. Por quê?
Porque até a 13ª semana é difícil de engolir cápsula. Para quem está com enjoo, com náusea, com vômitos. E o ômega 3 é de extrema importância a partir do primeiro trimestre, né? Então, assim, acabou o primeiro trimestre, vai começar o segundo trimestre, aí sim uma prescrição seria bem interessante. Quanto consumir? Né? Então, assim, consumir de 2 a 3 cápsulas por dia, por exemplo, com a refeição. Sempre, pessoal, com a refeição, porque rega essa salada com um azeite muito bom, porque a gordura vai fazer muito bem para o feto também. É um ômega 9, é um ômega que também vai ajudar na formação do cérebro do bebê, além do ácido fólico e do ômega 3. Também vai prevenir diabetes gestacional, hipertensão arterial na gestante. Então, eu vou consumir o ômega 3 em cápsula com a refeição. Por quê? O ômega 3, se eu tomar ele isolado, tomei o ômega 3 em jejum. Ele vai oxidar no meu organismo. E talvez isso faça mais mal do que bem, tá? Então, por isso, sempre procura orientação de um profissional que saiba orientar. Porque a suplementação é extremamente importante e saber como suplementar. Eu sempre oriento os meus pacientes a tomar com suco de uva no horário de almoço. Então, assim, você pode acabar a refeição e tomar um golinho. Ah, a Patrícia estimula o consumo de suco, de líquido com a refeição? Não, não é isso. É que para você engolir uma cápsula sem nada, não tem condições. E aí, o suco de uva, por exemplo, tem reverastrol, que é um antioxidante super potente para o nosso organismo. Ele ajuda a equilibrar o organismo, prevenção de vários tipos de doença. Então, é um horário que você está com uma alimentação equilibrada, rica em fibra, né, proteínas, carboidratos, uma alimentação equilibrada, colocado azeite e aí coloca o ômega 3. Então, na verdade, a alimentação, ela pode prevenir doenças no bebê, sim. Com certeza. Se eu tenho uma gestante muito bem nutrida, o risco do filho dela ter uma má formação, o risco dele ter uma doença depois de grande mesmo, é extremamente importante. Tem estudos que mostram que gestante com deficiência de vitamina A, a criança pode ter doença renal, hipertensão arterial. Então, assim, cada vez mais os estudos mostram que uma nutrição adequada, ela previne doença. No feto, na idade adulta, em tudo. Mas assim, da concepção, se você tem uma gestação, né, assim, uma alimentação equilibrada, você previne muita doença. Era uma coisa que a gente não sabia, antigamente não se falava nisso, né, Patrícia? Infelizmente, né, Vanessa? Infelizmente, poderia ter sido evitado muitas doenças, embora antigamente a alimentação não era tão industrializada como é hoje. Então, eu acho que hoje, esse período que nós estamos vivendo, né, claro que nós temos muito conhecimento, graças a Deus, que daí a gente pode colocar os conhecimentos em prática, mas como eu mesma disse, na época que eu fiquei grávida da Yasmin, minha primeira filha, que tem 5 anos, eu acabei fazendo muita coisa que hoje eu não faria. Por exemplo, tomar refrigerante, às vezes que eu tinha vontade, hoje de jeito nenhum eu tomaria. Por quê? Porque eu sei quanto isso vai fazer mal até para a própria Yasmin. Né? E assim, olha como eu acho interessante, eu uso esse exemplo com os meus pacientes. Eu suplementei só o ácido fólico na gestação da Yasmin e ela tem muita rinite alérgica. Porque daí eu comecei a estudar o porquê disso, o ácido fólico ele depleta muito zinco. E a deficiência de zinco no feto dá uma hipersensibilidade, dá alergia alimentar, dá alergia de pele. Então ela tem bastante dermatite, se um bichinho picar ela fica gigantesco, ela tem muita rinite alérgica. E o meu segundo filho, eu passei muito mal, então eu quase não tomava ácido fólico. A minha ginecologista fica sabendo disso agora, que eu não tomava direito, porque eu passei muito mal. E ele já não tem rinite alérgica, porque eu já não tomei a quantidade de ácido fólico. Né? Então, veja, graças a Deus ele não nasceu com nenhum tipo de má formação, mas o correto era eu ter suplementado o ácido fólico, a vitamina B6, o zinco e outros nutrientes junto, né, com o ácido fólico. Aproveite as informações que na nossa época a gente não tinha, né? Fizemos muita besteira, então aí vocês têm oportunidade. Patrícia, e o adoçante durante a gravidez? Que tipo de adoçante pode ser usado e se pode ser usado? Bom, então assim, existem várias linhas de estudo em relação a adoçante, até mesmo para nós todos, né? Linhas mais naturalistas abominam adoçante a qualquer maneira. Qualquer tipo, de né? Qualquer tipo, exatamente.
Os mais indicados, que são os naturais, são sucralose e a estévia. Esses adoçantes, eu tenho, assim, isso é uma coisa que eu... É assim, para mim, Patrícia, para os meus pacientes, é o que eu oriento. É claro que se eu puder tomar um suco de fruta natural sem nenhum tipo de adoçante, é melhor que quanto menos alimento, né, assim, eu consumi industrializado, adoçante, corante, essas coisas todas melhor. Mas sucralose e estévia, eles não têm nenhuma contraindicação. Outros adoçantes. Bom, aspartame. Aspartame, existem médicos que liberam, ginecologistas que liberam, sem problema nenhum. E outros que ficam meio ressabiados, por quê? Existe uma doença que quando a gente faz na criança o teste do pezinho, é diagnosticada, que chama-se fenilcetonúria. A fenilcetonúria é uma doença que a criança ela tem uma deficiência na produção de um aminoácido essencial, que é a fenilalanina. E aí, o aspartame, ele produz a fenilalanina no organismo. Então, tem algumas linhas que acreditam que se você já consumiu aspartame durante a gestação e seu filho tiver fenilcetonúria, pode ser que isso já esteja causando um retardo mental. Então, a fenilcetonúria, quando diagnosticada, a criança tem uma alimentação para o resto da vida equilibrada, sem nenhum tipo de fenilalanina na alimentação dela. E aí, então, por isso que já é uma, né, assim, é uma garantia que isso não aconteça. Existem estudos que colocam que isso é verdadeiro, existem estudos que falam que isso não é verdadeiro. Então, eu acho assim, Vanessa, o que nós temos que ter é coerência. Claro que se eu for numa festa, né, se eu estiver participando de algum evento, alguma coisa, sei lá, tiver só um suco zero para eu tomar com aspartame, não, ah, não, eu não vou tomar, eu não posso. Isso, né, então eu acho assim, eu posso evitar, melhor evitar. Sucralose, hoje em dia, as indústrias alimentícias, elas são muito espertas. E como a nutrição vem colocando muito essa questão de adoçante, muitas indústrias já estão usando sucralose como adoçante de base. Então as pessoas têm que prestar bastante atenção, né? Sempre nos ingredientes dos produtos, porque às vezes vai ter sorbitol, vai ter aciclamato de sódio. Para aquela gestante que está tendo alteração de pressão, por exemplo, aciclamato de sódio é um veneno, porque tem sódio. E sódio pode alterar a pressão arterial, né? Sódio em excesso vai alterar a pressão arterial. Não quer dizer que duas gotinhas do adoçante foi ele que, no final do dia, alterou. Mas ele pode ter contribuído para ter alterado a pressão arterial dessa gestante. Então, sempre observar isso, né? Se puder consumir sem adoçante, melhor. Mas se precisei tomar adoçante porque, tô com diabetes gestacional, ou porque não quero engordar muito. Patrícia, já tenho o hábito de usar esse adoçante, posso continuar? Se for estévia e sucralose, Patrícia deixa. Outros nutricionistas, outros profissionais da área da saúde, cada um tem a sua conduta. E a frutose? A frutose também pode ser usada? A frutose tem que tomar muito cuidado. Por quê? Porque essa frutose dos produtos artificiais, ele não é uma frutose natural. É uma frutose que se converte em gordura muito rapidamente no organismo. E aí, por exemplo, um paciente diabético, ele não pode consumir frutose. Porque frutose é um tipo de açúcar. Tá? Então, sempre observar isso. E quando nós estudamos bioquímica, por exemplo, quando você vai ver ciclo de glicose de frutose, frutose se transforma mais rápido em gordura do que glicose. Olha que interessante. Isso é uma coisa que só estudando bioquímica que você vai saber. Então, assim, frutose pode, gestante pode, sem exagero, mas é um tipo de açúcar. Então, usa no açúcar mesmo. Usa em menor quantidade, né? Existe um açúcar, não sei se, né, as pessoas de casa já ouviram falar, chama-se açúcar demerara. O açúcar demerara, eu até tenho em casa, esse açúcar demerara, ele é um açúcar orgânico. Então, ele não tem agrotóxicos, é um açúcar, assim, bem interessante para a pessoa que usa pouca quantidade, tem em casa. Então, chama-se açúcar demerara, para a pessoa que não é diabética, que isso fique bem claro, o diabético não pode nenhum tipo de açúcar. Demerara, orgânico, mascavo, nenhum tipo de açúcar, né? Mas para a pessoa que quer ter uma alimentação mais equilibrada, esse açúcar demerara, que é um açúcar orgânico, é muito interessante. Ela em casa, por exemplo, a gente só usa adoçante, mas o estévia, por exemplo, eu não consigo usar, porque eu acho que ele tem um gosto diferenciado, né? Ou é hábito, não sei. O estévia, ele acaba não adoçando tanto.
para as pessoas que gostam do doce mesmo, a sucralose ela vai ser melhor. O aspartame, claro, ele adoça muito mais, não tenha dúvida. Mas você vai, aos pouquinhos, vai diminuindo as gotinhas do que você usa, ou sachê. Usava um sachê inteiro, usa meio sachê. Passa para sucralose, que você vai perceber que não tem praticamente nada de diferença. E é muito mais natural a sucralose. E aí você vai criando aquele hábito. É a mesma coisa dos chás. O chá, para ele ter aquele efeito benéfico do chá, você deve tomar ele sem adoçar. Mas a maioria das pessoas não consegue. Quem consegue? Quem consegue tomar chá sem adoçante nenhum? É, na verdade, quando você dá orientação para a amamentação, por exemplo, que eu indico muito chá na amamentação, o ideal é você tomar chá sem açúcar. Porque senão, imagina, você prescreve lá um chá de camomila com erva doce, que vai ajudar a aumentar a produção de leite e evitar gases no bebê. E você coloca açúcar. Vai produzir gases do mesmo jeito. Então, o benefício do chá não vai compensar o malefício do açúcar. Então, assim, as gestantes, assim, as nutrizes, né, que daí já ganharam bebê, que estão sofrendo com o bebezinho em casa de cólica, elas tomam um chazinho sem açúcar, Vanessa. É, passa um cardápio, assim, para nós, pessoal de casa, de manhã até a noite, bem rapidinho, para eles terem uma noção. Bom, então assim, café da manhã você pode comer tipo duas fatias de pão integral, pode passar uma manteiga, por exemplo, que a manteiga vai ajudar a produzir ácido graxo de cadeia curta, que é ácido butírico no seu intestino, vai melhorar o funcionamento de intestino, um suco de fruta ou uma fruta, para quem consome leite e não tem enjoo, não tem azia, um copo de leite, por exemplo. Se eu coloquei queijo no meu pão, eu tomo um copo de suco, se eu só passei uma manteiga, eu posso tomar um copo de leite, por exemplo, tá? Mas isso varia de pessoa para pessoa, de peso, de se faz atividade física, se não faz. Então assim, é um basicão. No meio da manhã, sempre tem que ter alguma coisa. Ah, acordei às 7 da manhã, almoço em torno de 12:30. Lembra que eu não posso ficar mais do que 4 horas sem comer. Então eu posso fazer um mix, por exemplo, de cereais, de oleaginosa. Eu posso comer macadâmia com castanha e amêndoa. Ou eu posso misturar fruta seca, damasco com amêndoa e nozes. Eu posso, sei lá, eu sou gestante e eu tô passando muito mal. Come biscoito de polvilho no meio da manhã. É extremamente interessante, é fácil de carregar na bolsa. Pessoa que trabalha, leva biscoitinho de polvilho, um biscoito água e sal. Que eu não indico biscoito água e sal para quando não é gestante e não está passando mal. Porque eu não gosto de biscoito água e sal. Mas nessas ocasiões de enjoo, é bem fácil de você carregar. É uma coisa que melhora muito enjoo. Almoço, arroz, feijão, né? É, muita salada. De preferência, se a pessoa puder fazer um pratão de salada com uma colher de sopa de azeite, consumir isso antes de começar a se alimentar melhor, porque daí já começa a distender o estômago e o nosso cérebro é avisado de que você está comendo. Então aí você vai consumir um pouco menos das outras porções dos alimentos. Então, o arroz, o feijão, uma porção de carne ou ovos. O ovo é extremamente interessante. Ovo tem colina, que ajuda na desintoxicação do organismo, ajuda no controle do colesterol. Então, muito interessante consumir ovo, mesmo para paciente que tem colesterol elevado. Gestante é excelente, come um ovo cozido, uma omelete, um ovo pochê. No meio da tarde, faz um lanchinho de novo. Ah, se é uma gestante, dá para fazer um sanduichinho com pão de novo, tomar um suco. Dá para comer uma salada de fruta com granola. Então, dá para dar uma boa variada. Ah, é um iogurte com granola e fruta, né? E aí um jantar. O jantar geralmente repete o almoço. Ou faz uma sopa de legumes, um caldo de legumes, uma saladona com um atum, por exemplo, e torrada, pãozinho integral. Ah, eu vou fazer um sanduichinho de pão com uma carne que sobrou do meu almoço, sobrou um peito de frango, vou dar uma grelhada, faço uma saladona. Sempre lembrando que a refeição noturna nunca deve ser tirada de um cardápio. Pode ser um obeso mórbido, pode ser uma criança, um adulto, um idoso, uma gestante, qualquer pessoa. As pessoas, elas tiram o jantar para diminuir o valor calórico da alimentação e para perder peso. Extremamente errado, porque você vai entrar em hipoglicemia na madrugada, isso vai te liberar cortisol e glucagon, que são hormônios que vão lá no seu fígado, quebram açúcar e liberam açúcar para a corrente sanguínea. Então, aquela pessoa que não perde peso e que está com o organismo completamente desequilibrado. Então, fazer uma refeição noturna, importantíssimo, em menor quantidade. Não precisa comer um caminhão de arroz e feijão,
Mas pode comer quantidade de arroz, feijão, muita salada, regada no azeite. E depois um lanche noturno. O que é esse lanche noturno? Uma ceia. Gestante é importante? É importante. Diabética é importante? Extremamente importante. Para nós, eu jantei 8 horas da noite, vou dormir 8, 9, 10, 11 horas. Preciso comer de novo? Não. Vou dormir meia-noite, meia, uma hora da manhã, preciso comer. Preciso por causa das 4 horas que eu tenho que respeitar. Então, basicamente isso. Patrícia, muito obrigada. Foi muito esclarecedor, a gente aprendeu muito. E nós vamos voltar a conversar, porque é sempre um prazer ter você no nosso programa. Vanessa, o prazer é meu. Espero que vocês tenham gostado. Se precisarem, eu estou no consultório, atendo em Cambé, em frente ao Hospital São Francisco. O telefone é 3254-5352. E se puder ajudar em alguma coisa, tô lá. Obrigada. Vamos finalizar mais um programa Vanessa Pinheiro. E até o próximo. E fiquem com Deus.